Like the mountains are blue, like the pine, I am lonesome for you. Onde será que os meninos vão descer? Por que você não pede alguém para ir chamá-los? Acho que estão ocupados demais com seus amigos extravagantes. Vamos, não vamos ficar de bobeira. Oh, Ida. Muito obrigado. Conversamos com você. Olá. Senhoras, eu já estava a caminho. Senhora Laurie e senhora Hardy, quero apresentá-los ao casal Wally e ao casal Brockett Smith. Olá. Boa noite. A recepção está maravilhosa, não é, Ida? Está boa. Gostaram do show? Ah, foi muito bom. Quanta bobagem, não é? Bom, o senhor Delfone nos disse que... Eu recebi muitas ofertas para me apresentar nos palcos londrinos, mas Hollywood me chamou. Oh, então você é atriz também? Ela é dançarina, na verdade, com um limiar de dor bem alto. Eu faço filmes com Preston Sturges e... Harold Lloyd. Eu não tenho tempo para os palcos de Londres. Não, e tenho certeza que os palcos londrinos têm sofrido muito esses anos todos. E como? É. Vamos encontrar os nossos maridos, com licença. Dois atos duplos pelo preço de um. Essa fala do Robin Hood sobre roubar dos ricos e dar aos pobres... Tem algum trocadilho aí, não tem? Baby, as garotas estão lá embaixo e o Delfonte quer nos apresentar as pessoas que cuidam da caridade. Isso, eles não vão a lugar nenhum. Nós só precisamos trabalhar nisso um pouco mais. Olha, quando o Muffin vem ver o show? Ele não disse. Devia ter vindo essa noite. Fomos incríveis. Foi bom demais, não foi? Foi sim. Tudo bem. O que você acha? Que tal você dizer ao Robin Hood? Você entendeu tudo errado. Você devia roubar dos pobres e dar aos ricos. Não, não. Isso não está certo. Não pode. Mas o que foi? Tá, tudo bem. Então, Se você olha, tem alguma coisa diferente... Que tal eu bater no seu ombro e dizer... Olhe, eu tenho uma ideia. Que tal se nós darmos aos pobres o que roubamos dos pobres? Aí cortamos o intermediário. É isso. É, é tá isso bom. Mesmo. Tudo bem. Roubar dos ricos para dar aos pobres. Quem já ouviu uma ideia tão ridícula assim? Esse é o comunismo. O Stanley não vai cair naquele rio. O roteiro diz que eu caio no rio, então é o que eu tenho que fazer. Não, Oliver. É histórico, não é, Stan? É, sim, é. Não acredito que temos que conversar com todo mundo. Só queria tomar um banho. Eu também queria que você tomasse. Ah, vocês chegaram. Senhoras e senhores, senhor Stan Laurel e senhor Oliver Hardy. Não. Quer? Não, eu não quero nada. Olha, o meu caso é incrível. Quanto mais eu bebo, mais bêbada ela fica. Relaxe um pouco, meu anjo. Sim, solte-se. Este filme pode ser um grande descanso para eles. Oh, por favor, um grande descanso. O Oliver tem 61 anos. Já fez 150 filmes, Ida. Por favor, me diga como podem ficar semanas longe para fazer este filme, Stanley, se ainda não tem nenhuma data confirmada para filmagem. É uma situação realmente ridícula. A situação pode ser ridícula, mas não é culpa do Stanley. Querida, é que, por favor, estamos aqui para nos divertir. E de quem é a culpa, Ida? O que está tentando insinuar? Não, eu gostaria de saber. Como essa turnê maluca, que, digamos a verdade, estão fazendo pelo dinheiro, tem alguma coisa a ver com o Oliver? Porque o Oliver fez o filme do elefante. O quê? Senhores, o quê? Quero apresentar dois grandes fãs seus, Lord Angus e Lady Mary Worley. Senhoras, estou sendo um péssimo anfitrião. Vamos provar as delícias do buffet? A minha esposa ama os seus filmes. Na verdade, eu nunca assisti. Mas me lembro de um piano. Vocês tinham que subir as escadas com ele. Já viu este? Não. Oh, é muito bom. Eles tinham que subir as escadas com um piano e elas eram enormes. Aí, quando você chegou ao topo da escada, aquela porcaria deslizou a escada inteira até o chão. E vocês dois tiveram que subir com ele tudo de novo. É, eu sei, eu estava lá. Acredita nisso? Ele deslizou até o chão. É, foi o que aconteceu. E o piano quebrou? Era cenográfico. Por favor, podem nos dar licença um segundo? Seremos rápidos. Aquilo doeu. É. O que foi isso que a Ida disse sobre o filme do elefante? Você ainda não esqueceu isso? Não foi nada. É que de vez em quando eu desabafo e ela...
Ela não sabia o que estava dizendo. Você acha que é tudo culpa minha porque eu segui sozinho e fiz um filme com outra pessoa há 16 anos? É isso que acha? Você não estava mais lá. Saiu do estúdio. Eu fui demitido. Porque você era impossível, Stan. Você se recusou a negociar com o Hal? Eu ainda estava sob contrato, eu tive que fazer o filme sem você. Bom, aquilo... não é assim que eu penso. E como você pensa, Stan? Bom, já que vamos colocar as cartas na mesa, o único motivo por estarmos nessa situação agora é porque quando eu tentei fechar um negócio melhor, você simplesmente se afastou. Eu não tive escolha, você sabe disso, eu estava falido. Tinha escolha, sim. Escolheu ir para o clube de campo ou para a pista de corridas. Nós tínhamos um contrato bom com o Hal, mas você estava ressentido porque não era tratado como o Chaplin. Exatamente. E você não tinha coragem de pedir o acordo que nós merecemos. Vou pegar uma bebida. Olha, Ida, não quero brigar. Eu só quero fazer o melhor para o Baby. O Oliver concordou em fazer essa turnê. É, e ele concordou. Muito bem. Então, a vida não é fácil. As coisas nunca vêm numa bandeja. Está insinuando que eu e o Oliver não nos esforçamos? Oh, minha nossa, você morre em Hollywood. Você, Stan, também. Não. Eu posso morrer em Hollywood, mas eu não sou igual a Hollywood. Ida, você é o epítome de Hollywood. Não ouse me ofender. O quê? Eu trabalhei a minha vida inteira para chegar onde estou. Ei, eu tinha um emprego também. Sim, uma ajudante de roteirista. E como vai a sua carreira de atriz hoje em dia? Não. Sim. Se você está me acusando de tentar conviver bem com as pessoas, então eu sou culpado. Eu sou um ator. Eu gosto que as pessoas gostem de mim. Quero que as pessoas me contratem. Você não contraria ninguém. Todo mundo ama o Babe. Venha se divertir com o Babe. Enquanto eu durmo num sofá na sala de edição. Mas era isso que você queria. Você se importava com essas coisas, mas eu não. Não mesmo. Senão não teria ido trabalhar com outra pessoa. Eu fiquei sem dormir por dias quando me contaram o que você fez. E eu fiquei sem dormir por ter feito. Mas mesmo assim fez. Você me traiu. Traiu a nossa amizade. Amizade? Somos amigos porque o Hal nos colocou para trabalhar juntos. E o único motivo de continuarmos juntos foi porque o público quis assim. Eu tenho amigos de verdade. E sim, jogamos golfe. E vamos a outros jogos. E colocamos chucrute na nossa salsicha. Vão se lembrar dos nossos filmes muito depois de você terminar sua salsicha. Sabe, você é só um idiota preguiçoso que teve sorte de me conhecer. Sorte? De ficar com um homem vazio que se esconde atrás de uma máquina de escrever? Você não é de verdade, Stan. Você é oco. Está vazio. Eu amava a nossa dupla. Você amava o gordo e o magro. Mas você nunca me amou. E daí? O que vai dizer para ele? Nada. Não tenho mais nada a dizer. Oliver, eu iria até os confins da Terra por você. Eu faria qualquer coisa por você, mas eu não vou ficar parado observando esse seu estilo de vida e te colocar em um caixão de madeira. E tenho dito. Desculpe, mas é a verdade. Sabe de uma coisa? Está totalmente certa. Assim que nós acabarmos com isso, é o fim. Eu cansei dele. Será de uma vez por todas. Baby. Tudo bem.
Bom dia. O seu táxi já está lá fora, Sr. Laurel. Você viu o Sr. Hardy hoje? Ele saiu há uns 15 minutos, senhor. Obrigado. De nada. Concurso Beleza na Praia. Presença de Laurel e Hart como jurados. Bom dia. Bem-vindos ao Horton Senhores. Gostariam de alguma coisa? Se não se importa, adoraria uma xícara de chá, por favor. É claro. Eu pego. Prefiro que a senhora faça a xícara de chá se não tiver problema. É claro. Obrigado. Como você prefere? Com leite e 4 cubos de açúcar. Leite e 4 cubos de açúcar. É claro. Obrigado, é muito gentil. Eu acho incrível vocês dois ainda trabalhando juntos. Ainda usando as peças antigas. Obrigado. Obrigado. Eu queria contar uma coisa. Eu estava conversando com um cara sobre ovos. Eu sei que gosta de ovos. Ele disse que estão fazendo um pó para complementar a ração do governo. Recebe um pacote por mês. Corresponde a uma dúzia de ovos. Não tem sabor muito bom, mas dá para fazer uma omelete. Foi o que ele disse. Stan, não tenho mais nada a dizer. Eu não tenho mais nada para dizer para você também. E pode ignorar o que eu falei, porque eu não vou repetir. Certo, chega de papo. Ah, esquece. Para entregar a coroa vencedora do concurso Beleza da Praia, Sr. Laurel e Sr. Hardy. Obrigado. Elas não são lindas. Senhoras e senhores, o Sr. Hardy e eu gostaríamos de agradecer por essa calorosa e amorosa recepção de todos aqui em Worthing, a nossa cidade litorânea favorita. E agora eu suponho que esteja na hora de colocar essa linda coroa na nossa linda vencedora. Será que dá para esquecer o mau humor e subir aqui? E a vencedora? Baby, o que aconteceu? Você tá bem? O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Alguém apagou as luzes. Fala comigo. Com licença, senhora. Pronto. Que coisa idiota. Aqui, 430. Lucio. Coloquei a minha chave em algum lugar. Ele passou mal. Oh, meu Deus. O que aconteceu? Estávamos prontos para subir no palco. Ele disse que não estava bem e praticamente desmaiou. Desmaiou? Não, eu preciso de um médico agora. Nada de médico. Eu trouxe ele para cá o mais rápido possível. Devia ter levado ele para o hospital. Olha o estado em que ele está. Eu tentei. É. Alô, aqui é a senhora Hardy do quarto 430. Preciso de um médico para atender o meu marido imediatamente, por favor. Senhor Oliver Hardy. Não se preocupe, eu estou bem. Meu Deus, por favor, rápido. Eu sinto muito, Lucio. Obrigada, Stan. Eu cuido dele agora, tá bom? Não se preocupe, pode desligar. Meu Deus, por que estão demorando tanto? Meu Deus, por favor, rápido. É, eu já disse. A Lucio não deixa ninguém chegar perto dele. Não podemos esperar que ele volte tão cedo. Eu acho que não. Ah, que pena. Temos muitas reservas antecipadas para Londres. Todo mundo quer ver vocês. O show é um sucesso enorme. O Baby não tem culpa de ter ficado doente. Claro que não. Claro que não.
Stanley, eu estou errado antes de você se unir ao Oliver. Você trabalhava com outros parceiros. Quando eu estava em Vaudeville, eu trabalhei com vários artistas. O Charlie Chaplin foi um deles, mas eu trabalhei pouco com eles. O Oliver fez o filme do elefante com um artista diferente. E o que isso importa agora? Eu não sei. Foi só um pensamento. Temos aqui um ato muito popular de uma dupla também, são Cook e Baker. Cook é o Hardy do Baker, que seria o Laurel. E eu estava pensando se consideraria fazer algumas apresentações com o nome Cook. Só para cumprir a agenda, até o Oliver voltar. Vamos seguir sem o Babe? Bom, é algo para se considerar. Afinal, essas linguiças não são de graça. Stan, por favor, não deixe ele cansado. Oi, Ollie. Eu não esperava ver você aqui hoje. Eu trouxe uma coisa para você. Ovos? Eu mesmo preparei. Tive que ir até a cozinha, ver se eles tinham sobrando. Paguei 3 shillings cada um. Obrigado, Stan. Gostaria de comer um, se possível. Claro. A Lucille não precisava sair, ela podia ter ficado. Aquela discussão que tivemos aquela noite foi uma bobagem. Não foi nada sério, não foi nada. Baby, eu queria falar com você. Vou me aposentar. O quê? O médico me disse que eu não posso seguir com a turnê. E eu prometi a Lucille que não vou. Então vou me aposentar, Stan. Prometi a Lucille e chegou a hora. Eu sinto muito. Eu nunca devia ter organizado essa turnê. Bom, je ne regrette rien. E não devia se arrepender rien. Você não pode descansar até melhorar, depois a gente começa de novo? Disseram que meu coração não vai aguentar. Então eu vou para casa. Assim que conseguirmos organizar a viagem. Vai se aposentar. Eu vou. Aposentadoria. Você tem trabalhado no quê? Como? Tem trabalhado em alguma cena nova para o filme? Nada demais. Eu não vejo você há 2 dias. E você está tentando me dizer que não trabalhou em nenhuma peça nova esse tempo todo? Bom... Nada, conta logo. Eu tive uma ideia para uma cena romântica, onde você está apaixonado pela Lady Mary, mas ela está escondida num castelo com o xerife de Nottingham. Certo. E aí ouvimos uma música triste de um violino. E você começa a chorar e não aguenta. E, claro, você está se matando de chorar. As lágrimas saltam das suas bochechas, mas eu não me abalo. Eu fico sem saber o que fazer. Mas aí... Aí, de repente, eu penso, já sei, eu vou pegar aquele vaso de plantas e colocar embaixo de você para, pelo menos, ter alguma coisa para pegar as lágrimas e regar a planta. Mas aí a planta começa a crescer sem parar.
Vou pedir para os garotos da vontade fazerem lágrimas falsas como se fossem pequenas cachoeiras. Vai ser ótimo. Essa ficou ótimo, Stan. Vai ser incrível. Pode me fazer um favor? Pode colocar esse cobertor em cima de mim? Eu não consigo me aquecer direito. Meu Deus, suas mãos estão congeladas. Estão. Pronto, melhorou? Melhorou. E você falou com Delfont? Eu falei com ele hoje de manhã. E o que ele disse? Bom, ele não sabe que você vai se aposentar, é claro, mas... me perguntou que, já que você está doente, se eu não me importaria em continuar o show com outro artista. Quem? Um comediante inglês chamado Nobby Cook. Bom, faz sentido. É melhor assim, Stan. Talvez seja. Bom, então está resolvido. Eu vou me aposentar e você vai seguir com o novo artista. Sim. É isso. Naquela noite, aquelas coisas que você disse. Você falou sério? Não. E você? Não. Que bom. Quase tudo pronto, pessoal. Stanley, eu quero apresentar o senhor Nobby Cook, um dos nossos melhores comediantes de musicais. Muito prazer em conhecê-lo, Nobby. Ouvi ótimas coisas sobre você. Seu Laurel, eu sou um grande fã seu. Vi todos os seus filmes. Ah, não precisa nada disso. Você é o Nobby, eu sou o Stanley. Estou ansioso para arregaçar as mangas e trabalhar com você. Muito obrigado. É muito gentil da sua parte fazer isso. Vocês dois serão maravilhosos juntos. Eu já sinto uma harmonia incrível. Eu já estou rindo. Vamos tentar uma cena? Podemos sim, quero dizer, depende do Stan. Bom, eu posso sair, voltar e repassamos do início. Vai ser ótimo. Boa ideia. Essa foi boa. Não acha, Stan? Risadas garantidas. O que você tem aí? Ovos cozidos e nozes? Ovos cozidos e nozes? Não seja maluco. Qual é o seu problema? Eu não posso comer isso. Muito bem. É a sua deixa, Stanley. Não acha muito melhor, baby? Chega de preocupação. Só nós dois relaxando juntos. Eu falei com a mamãe hoje e ela mandou beijos. E o que Robin Hood fez para inspirar tal ira? Bom, nós ficamos sabendo que ele rouba dos pobres para dar aos ricos. Não é verdade, Stan? Exatamente isso. Ele entendeu tudo errado. Exatamente. Sabe, nós achamos melhor você dar aos pobres roubando dos pobres. Assim você acaba com o intermediário. E os ricos não vão saber de nada. Precisamente. Mais uma confusão em que você foi me meter. Como está, Sr. Cook?
Senhoras e senhores, por favor, sentem-se. A apresentação desta noite com o senhor Stan Laurel e o senhor Nobby Cook vai começar. Laurel e Cook. Extremamente excitante. Senhoras e senhores, eu sinto muito, mas devido às circunstâncias além do nosso controle, a apresentação desta noite foi cancelada. Cancelada? Os ingressos podem ser reembolsados nas bilheterias. Reembolsados? Quando você assiste nossos filmes, ninguém nas histórias nos conhece. E nós também não conhecemos ninguém. Éramos só nós dois. Nós só tínhamos um ao outro. Era exatamente como queríamos. Eu amo Ida. Vamos para casa? Não conte para o Baby. Diga que eu vou seguir com as datas na Irlanda. Ele ficaria chateado se soubesse que eu cancelei a turnê. O médico acha que amanhã você estará bem para viajar, o que é maravilhoso. Eu vou descer para ver se tem alguma correspondência e os Laurel vêm se despedir antes de seguirem para a Irlanda. Ai, eu espero que não chova hoje. Quando começa a ventar, o frio corta até os ossos. Eu não vou demorar muito, baby. Volte logo. Volto sim. Sr. Hardy, acredito que o senhor tenha sofrido um leve ataque cardíaco hoje. Eu também acredito que o senhor tenha sintomas de uma insuficiência cardíaca. Oh, meu Deus, eu sabia. Eu acho incrível vocês dois ainda trabalhando juntos. Acho maravilhoso vocês ainda se apresentarem. A minha família ama os filmes de vocês. Sugiro que vá para casa assim que possível para procurar tratamento especializado. Esperem até eu contar para minha mãe que são vocês. A minha esposa ama os seus filmes. O senhor não pode mais voltar aos palcos na condição em que está. Um dos carregadores da recepção, acho que o nome dele é Raymond, pediu para avisar que tem uma boa dica sobre um cavalo. Você tem jogado Oliver Hardy? Oliver. Querido, separou o dinheiro do carregador? Claro. Ah, atenda, por favor. Vou retocar a maquiagem. Mas só dê a ele 5 chiles, mais nada, hein? Eu só posso dar alguns. Não está indo embora, está?
Ainda temos shows para fazer. Acho que nós devíamos ir lá para baixo, sair desse frio. Concordo, querida. Oliver, será que pelo menos você pode me obedecer dessa vez? Ou você está determinado a pegar uma pneumonia? Estou aproveitando o ar fresco. É mesmo? Stan, por que não se senta aqui? Meninas, já que estão com frio, vão na frente. Tá bom. Vamos, Ida. Eu levo ele depois. Claro. Venha, vamos. Achei que ia querer ir de volta. Obrigado. Eu menti pra você, baby. Como assim? Não tem filme nenhum. O Miffy me disse há 2 semanas que não tinha conseguido. Eu acho que as pessoas não querem ver mais os filmes do Gordo e o Magro. Mas se eu tivesse te contado naquela hora, talvez tivéssemos encerrado a turnê mais cedo e você não teria ficado doente. Faz 2 semanas que sabe que o filme não vai acontecer. É, e estou me sentindo péssimo com isso. Stan. Eu já sabia. Você sabia? Eu sabia. E por que não me disse que sabia? Achei que já soubesse que eu já sabia. Como eu poderia saber que você já sabia que eu sabia? E qual a minha fala agora? Bom, agora eu sei que você sabia, mas eu achei que você sabia que eu já sabia e fingia não saber que eu já sabia. Obrigado. Mas se a gente já sabia, por que continuamos ensaiando para o filme? E o que mais nós íamos fazer? Bem-vindos à Irlanda, Laurel e Hart. Tá vendo isso? Incrível. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado. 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 Obrigada, muito obrigada. Olá. Obrigada, eu sinto muito. Olá. Boa noite. Muito obrigado. Oh, meu Deus. É assim, muito obrigada. Boa noite. Não, não, não. O quê? Não, não, não. Não, não. É. Tudo bem, tudo bem. Boa noite. Oh, meu Deus, eu tô tão nervosa. Não fique. Vai ser sensacional. É. Vocês querem alguma coisa? Não, não toque em mim. Cozidos e nozes. Hum.
Você parece cansado, baby. Você parece muito cansado. Por quê? Não entramos, pulamos a música, damos boa noite e encerramos. Eu estou bem. Foi divertido enquanto durou, não foi, Sam? Sentir a nossa falta. Você também. Senhoras e senhores, obrigado. Esperamos que tenham se divertido esta noite. Nós certamente nos divertimos, não foi, Stanley? Certamente que sim. Bem, gostaríamos de encerrar com uma pequena dança. Não. Maestro, se puder fazer a gentileza. Stanley? Tem certeza? Eu tenho certeza. Eu consigo. Stan e Ollie voltaram para os Estados Unidos após o fim da turnê, mas nunca mais se apresentaram juntos. A saúde de Ollie não melhorou e ele faleceu em 1957. Stan recusou todas as propostas para se apresentar sem o seu parceiro antigo e se aposentou. Mas nos 8 anos seguintes, até a sua morte em 1965, Stan continuou a escrever peças de comédia para O Gordo e o Magro.
em memória de Louis Laurel, 1927-2017. Este é apenas o sexto ano no qual as mulheres têm o privilégio de ganhar um diploma de direito da Harvard. Na semana passada falaram que mulheres são emocionais para serem advogadas. Deve estar furiosa. Eu quero representar clientes nos tribunais em busca de justiça. Existem 178 leis que diferenciam com base no sexo. Mulheres não podem tomar conta de seus filhos se estiverem enclausuradas em um júri. E a lei diferencia com base no sexo, então como mulheres e homens se tornarão iguais? Controle as suas emoções. Você primeiro. Mude as mentes primeiro. Então mude a lei. Você vai perder. E quando isso acontecer, vai puxar o movimento feminino de volta 10 anos mais. A palavra mulher não aparece nenhuma vez na Constituição Americana. A palavra liberdade também não. Line one, Ms. Mars. Thanks, darling. Coffee. Black. You know, Veronica here's a legit PI. What they say about small packages? That you've got one? What? O que você lembra sobre o incidente? Quanto mais cedo retornar à rotina normal, melhor. Oi. Eu sei tudo sobre você, Sr. Tekka. Sei o que mais estava naquela sala. O pintacilgo de Fabricius. É tudo culpa minha ela ter morrido. Todo mundo tem medo às vezes. Me desculpa pelo que eu fiz com você. Eu nunca quis te fazer nenhum mal. Eu teria devolvido. Eu juro. Three years ago, when Batman mysteriously disappeared, it divided the city. Whatever I have to face, it'll be worth it.